Fala galera, aqui é a família Sakamoto no Japão. Nós estamos aqui agora no parque aqui em Caria. Nós vamos estar filmando aqui para vocês estar conhecendo. Dá o seu like, deixa de se inscrever no nosso canal aí, compartilhar os nossos vídeos, tá ok? E ativar o sininho, né? E ativar o sininho, agora ok? A gente vai estar passando o ponto aqui do parque de Caria para quem se interessar, ok? Vamos lá então. Estamos aqui na entrada do parque ali, ó, no começo ali tem chafariz ali para as crianças já começarem a se refrescar ali. Já estamos aqui na primavera, o tempo já está esquentando. Esse brinquedinho das crianças aqui, ó. Olha que legal aqui. Tá a Viviane ali com o Yudi. Já tá ali, o Yudi já tá querendo já a maquininha de juice ali. Olha lá, os carrinhos para as crianças lá. Goju Yen, os brinquedinhos. Ah, yeah. 50 ienes, 50 né? ienes, bem baratinhos os brinquedos aqui. Assim, é como se no Brasil fosse aí 50 centavos, é o preço popular, assim, que dá para todo mundo brincar, quase que de graça. Então, assim, aqui no Japão é muito legal essa parte, porque tem muita diversão, tem muita coisa, assim, que é bem baratinho, né? Então dá para as pessoas, assim, qualquer pessoa, poder estar vindo, estar trazendo os filhos para estar aproveitando, para estar se divertindo. Pista de kart, que a cadeira está mostrando aqui, ó. Tá vendo? Ali tem carrossel. Ai, que legal. Tem muita coisa. Os caminhos das flores aqui, ó. Na beirada do kart aqui, você vai vendo aqui, ó. É muito legal. Olha lá, gente, ó. Vem os meninos na pista de kart, ó. O Yudi passando lá embaixo. Olha lá, vem ele, ó. Concentrado. Olha lá, vem o Wilton lá, ó. Devagarzinho. Vem o Wilton passeando na passarela. Agora que ele me viu aqui, ó. Tá aí o Wilton caminhando. Todos os brinquedos aqui são Goju Yen. Vamos botar aqui, ó. O Wilton tá aqui, o Wilton tá aqui. Aqui, ó. Aqui é, essa aqui é a maquininha. Você vende a maquininha aqui, você coloca o dinheiro aqui, aí você pega uns tiquetes, né? Aqueles ticketzinhos para brincar nos brinquedos. Aí você escolhe a quantidade de brinquedos que você quer brincar, que você quer participar. Ali, ó. O álcool gel. Ó, nós estamos do lado aqui, ó. Tá filmando, passando de longe do carrossel. Ali. Olha o trenzinho ali, ó. Olha lá. Trenzinho. Tá te dando tchau lá. Olha o trenzinho lá, que legal, que bonito. Tá vendo? São coisas assim, bem simples assim, que a gente pode trazer as crianças. Tem muito. Olha o barulhinho do trem. As madeiras, tudo com cerca, né? É, tudo cercadinho, tudo bem protegido assim, ah, pra criança não cair. Olha lá. Olha que legal. Você quer ir? Que lindo. Aí, ó. Álcool gel para a criança, você tá passando a mão antes de entrar no brinquedo, tá vendo? E como sempre, todo mundo de máscara, né? Olha que legal. Lá embaixo, se você olhar lá embaixo, os japoneses gostam muito assim de... Nós também gostamos, né? De camping, de piquenique. Se você olhar lá embaixo das árvores, você não via lá? O pessoal tá lá fazendo um piquenique lá também. Vamos continuar aqui. Uma coisa muito interessante também. Todo parque tem aqui banheiro para as pessoas irem, água para estar bebendo, assim, todos os lugares que você vai no Japão. Muito legal. E esses chafarizes que eles colocam aqui, geralmente é para a pessoa também poder usar mesmo, brincar, as crianças entrar na água. Na época do calor, as crianças podem entrar e ficar à vontade mesmo, tá vendo?
Tá aqui, ó, os banheiros aqui, ó. Muito bem, tudo aqui assim, muito bem organizado, muito legal. Lá embaixo tem lá os banquinhos para as famílias estar sentando, escorregador. Vou lá me encontrar com a Viviane, com o Yudi. A mamãe voltando a treinar como é que é tomar conta da criança. Olha ele, olha lá. Olha o Yudi lá. A Viane. Só foi dar um tempinho agora, olha lá. E ali é criança pequena, olha lá. Vai ficar agarrado lá. Vamos ali com a Viviane. Vamos lá. Olha que delícia, embaixo das árvores. Que delícia. Agora a Viviane chamando o Yudi para ir para o escorregador. Olha lá. Olha o Yudi lá no escorregador. Vamos lá, Yudi. É, os escorregadores aqui, eles têm não só aquela chapa, não. São vários rolinhos aqui, ó. Olha lá, a criança vai rolando. Olha lá, a criança lá rolando, olha lá. Vai, Yudi! Olha o nosso bebezão. Vai, bebê! Tá quente? Olha o pico. Vai pra tirolesa agora. Olha lá, vai pra tirolesa. Olha lá. Ali, ali a menina. Agora o Yudi vai lá brincar na tirolesa. Vamos lá acompanhar o Yudi na tirolesa. A vovó fala, cuidado com esse menino aí. A vovó fala. Bateu, agora vai voltar. Agora vai o Yudi voltar na tirolesa. Pra devolver agora pra outra criança. Estamos aqui na praça de alimentação. Vou estar mostrando pra vocês os produtos aqui. Originais aqui do Japão mesmo. Aqui, ó. Salgadinhos, lula. Tá vendo aqui, ó? Petiscos, né? Aí, ó. E frango. Legal. Os lames. Esse lugar aqui é. Tem uma rede de restaurante deles. Olha que lindo aqui, ó. As comidas aqui, ó. Olha que lindo. De micã, biscoitinho. Muito bonitinho, muito assim, bem, bem caprichado, desde a embalagem até o alimento em si. A Viviane fica desesperada, como sempre, né? E
Ele mostrando aí que lindo, ó. É o curry, eu não gosto também não. Área das lembrancinhas. Muito legal. Estamos descansando aqui agora. Acabamos de comer, o Yudi foi ali, filmou um pouquinho. E nós vamos agora caçar um sorvete na maquininha, que é uma delícia. É uma sorveteria que tem aqui que a gente... Assim, é muito gostoso, é muito bom. Não é barato não, mas também... Mas é muito gostoso. Então, galera, a gente achou aqui a maquininha sorvete BR Baskin Robbins. E agora a gente irá comprar o sorvete. Quem está falando é o Yudi Sakamoto. Essa é a maquininha de sorvete. Vários sabores. Chocolate, caramelo, morango e muito mais. E agora a gente irá comprar os sorvetes. E quando a gente comprar, a gente irá voltar e mostrar qual a gente comprou. Fiquem esperando para saber qual que a gente irá comprar. Nós vamos fazer agora o unbox do sorvete Baskin da maquininha. Vai, Yudi. Abrindo o copinho. Com aquela dificuldade. E agora... com aquela mesma dificuldade. Ele vai se preparando para tomar o sorvete agora. Se prepara. E... gostoso demais! Thank you.
Olha que legal. Aí tem chafariz ali, muito legal. Muito bacana mesmo. Olha que lindo. Olha as flores. Olha os jardins. Como é que são bem cuidados. Essa menina foi molhando. E olha lá. Na água, olha o que aconteceu. Se molhou. Na água lá. Bebezão. Não toma conta. Imagina o que vai ensinar pro irmão dele. Mãe, mãe. Olha que lindo. As flores agora, essa época. Muito lindo. Olha lá. Olha o Pikachu. Quem gosta? Aí a área. Criança aqui, ó. Pikachu. Olha o Yuji tirando fora. E o Yuji com o Pikachu. Olha, Brasil, tinha que ver que se deixa aqui. Olha o brinquedo também aqui. Ai, que legal. Com um tempinho, na hora que o Yuto tiver nascido, nós vamos estar trazendo o Yuto aqui para poder tá tirando foto, tá brincando aqui, ó. Muito lindo.